Contrego. É, vai no contrego, no contrego. E aí, cabelo viado? Contrego. Olha! Pra baixo, seu burro! Ah, pra baixo, seu burro! Foi mal, foi sem querer. Não, velho, não. Eu tenho que ser gritado, velho. Caralho! O time matou! Cala a boca! Pedorrento! Agora nós vai pra porrada, a giripoca vai piar! Caramba! Agora eu vou ter o pego! O time matou! Cala a boca, seu puta de merda! Tá bom! Enganei o bobo na casca do ovo! Juntos para sempre.